Olá, tanquinhos e tanquinhas, sejam bem-vindos a mais um vídeo de receita aqui do nosso canal. E hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma mousse com gosto de café e base de chocolate, que é simplesmente maravilhosa. A gente pode chamar de mousse café-colate ou choco-café, enfim, o nome não importa, porque o resultado final é simplesmente maravilhoso. Você pode ver aqui como fica lindo. A gente já vai ver como se faz, mas antes eu tenho um pedido pra você, na verdade dois. Se inscreve aqui no nosso canal e deixa o seu like no vídeo, porque isso é muito importante pra gente, pro nosso vídeo chegar cada vez mais gente, o nosso canal ir cada vez mais longe, pra gente poder ter sempre receitas maravilhosas como essa, passando por aqui todas as semanas. Então, vamos pra nossa receita. Então, pra começar, a gente vai misturar 200 ml de leite de coco, ou uma xícara, com 3 gemas. As claras eu já bati em neve, elas estão aqui do lado. Vou colocar as gemas junto da xícara de leite de coco e vou ligar o fogo. A ideia é ficar mexendo bem para misturar por cerca de 5 minutos. Você tem que ficar mexendo até começar a borbulhar, e a ideia é que você não pare de mexer quando começar a borbulhar, porque senão ele pode grudar no fundo ou queimar. Então fica sempre mexendo até aquele ponto de brigadeiro, mais ou menos. Eu vou mostrar para você quando for a hora. Depois que a mistura estiver engrossada, a gente vai adicionar uma colher de sopa de café solúvel e meia colher de sopa de baunilha. Eu já adicionei aqui, tinha esquecido de colocar a câmera para gravar, mas eu já te falei o que eu fiz. E agora eu vou adicionar 100 gramas de chocolate 70% cacau. Aqui foi a loja Tudo Low Carb que forneceu pra gente. E a Tudo Low Carb é nossa parceira, ela oferece 10% de desconto para os nossos leitores que utilizarem o cupom SRTanquinho no checkout. Vai ter o link aqui na descrição para você. O fogo da panela já está desligado, adicionei o chocolate e vou mexer até que todo o chocolate se derreta, mexer até ter uma mistura homogênea. Agora eu esperei esfriar um pouco a nossa mistura, eu vou incorporá-la à clara que estava batida em neve aqui, tá certo? E aí depois a gente vai bater mais um pouco para deixar a nossa mousse bem aerada. Agora a gente distribui o nosso mousse, a nossa mousse, nas forminhas correspondentes. Agora a gente vai levar à geladeira por cerca de 4 horas e depois eu venho mostrar para você como é que ficou. Chegou o fim da receita, chegou a hora de experimentar essa mousse maravilhosa. Você viu que rendeu 2 potes bem cheios, poderia ter tranquilamente rendido 6 porções generosas. Eu acabei distribuindo só em 2 potes, tudo bem, vamos lá, vamos provar. Não, ficou simplesmente fantástico. A consistência está muito parecida com a de uma mousse tradicional. O sabor mais predominante é o de chocolate, só que o gosto de café vem no fundo, aparece muito bem também. Se você quiser mais gosto de café, é só pôr um pouco mais de café solúvel. Eu acho que assim ficou ideal para o café não tomar conta do sabor inteiro. Então é isso, gente. Se você quer ver outro tipo de receita low carb, você tem alguma sugestão, deixa aqui nos comentários. Comenta a receita que você quer ver. Se você gostou dessa receita, comenta também. Fala que você gostou, isso incentiva pra caramba o canal aí cada vez mais pra frente. Aqui do lado tem um outro vídeo que o Guilherme gravou pra você, que tá super legal. Você pode se inscrever no canal ali no canto da tela. A gente se vê numa próxima receita. Um forte abraço do Sr. Tanquinha.